Olá, meu irmão, olá, minha irmã, bom dia, sejam todos bem-vindos mais uma vez a esse nosso canal. Iniciemos esse nosso encontro nessa manhã, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olha, vou pedindo a você encarecidamente, antes de mais nada, que você dê uma pausazinha aí para se inscrever no nosso canal, porque é muito importante a sua presença aqui conosco. A você que já nos acompanha desde tanto tempo, que bom que você está aqui com a gente, que Deus continue te abençoando nessa missão que nós nos propusemos todos os dias, ouvir, assistir o Evangelho pela manhã e também compartilhar. Então, vai se inscrevendo no nosso canal, você que ainda não é inscrito, ative o sininho para receber as nossas notificações, deixe o seu like, o seu joinha, responda as enquetes, as questões que nós colocamos todos os dias com muito amor, assista até o final para viver conosco um momento oracional e continue em oração, compartilhe esse canal e some aqui com a gente através das redes sociais. Você pode baixar esse vídeo e pode compartilhar no WhatsApp, no Instagram, em todas as redes sociais, outras tantas que você possa divulgar esse evangelho. Olha, hoje é segunda-feira, dia 26 de outubro de 2020, estamos na 30ª semana do tempo comum. E vou pedindo a você, pegue aí na sua mão a sua liturgia diária, ou mesmo a Sagrada Escritura, para conosco vivenciarmos hoje esse Evangelho que está para nós em Lucas, capítulo 13, versículo do 10 ao 17. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor! Naquele tempo, Jesus estava ensinando numa sinagoga, em dia de sábado. Havia aí uma mulher que fazia 18 anos, estava com um espírito que a tornava doente. Era encurvada e incapaz de se endireitar. Vendo a Jesus, chamou-a e lhe disse: Mulher, estás livre da tua doença. Jesus colocou as mãos sobre ela e imediatamente a mulher se endireitou e começou a louvar a Deus. O chefe da sinagoga ficou furioso, porque Jesus tinha feito uma cura em dia de sábado. E tomando a palavra, começou a dizer à multidão: Existem 6 dias para trabalhar. Vinde, então, nesses dias para seres curados, mas não em dia de sábado. O Senhor lhe respondeu: Hipócritas, cada um de vós não solta do curral o boi ou jumento para lhe dar de beber, mesmo que seja dia de sábado? Esta filha de Abraão, que Satanás amarrou durante 18 anos, não deveria ser libertada dessa prisão em dia de sábado? Esta resposta envergonhou todos os inimigos de Jesus, e a multidão inteira se alegrava com as maravilhas que ele fazia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos, será que nós fazemos parte da multidão que se alegra com as maravilhas que Jesus realiza, que Jesus pode realizar? Vejamos hoje o Evangelho de Lucas, que nos é narrado a história de uma mulher que há 18 anos estava com o espírito que lhe tornava doente. Ela era encurvada e incapaz de se endireitar. Quantas coisas eu posso pensar dessa doença, que era uma doença espiritual, onde era um espírito que lhe atormentava, que lhe fazia ficar encurvada, e por 18 anos esse espírito reinou na sua vida. O que é que nos torna encurvados? O
que é que nos faz ficar de cabeça baixa e encurvados? Andar encurvado é andar de cabeça baixa. É o sinal de alguém que não tem perspectiva, de alguém que não tem esperança, de alguém que está no fundo do poço, de alguém que está envolta em um grande pecado. O encurvado no espiritual, não no físico, representa tudo isso. E Jesus aqui nesse evangelho fala de uma doença onde um espírito a tornava doente. Era o espírito. Era uma doença espiritual. Aquela mulher provavelmente tinha um vício que lhe fazia estar doente, encurvada. E a sua doença era uma doença notória. Não existe coisa pior do que uma doença que é vista por todos. Imagina quando você é tido como um bandido, como alguém perverso, é tido como um ladrão, é tido como uma prostituta, é tido como alguém de mau caráter. O máximo que você faça ao contrário, sempre vai recair sobre você, né? Esse peso. E muitas vezes você termina caindo novamente, termina se encurvando novamente, porque esse espírito diabólico continua lhe dominando. Ó, meu irmão, minha irmã, como é necessário o encontro com Jesus. Como é necessário. Independente do dia que for. O dia pode ser hoje, a hora pode ser agora. Independente de hoje ser segunda-feira, terça, quarta, quinta, sábado, o Senhor não tem limites para o seu amor. O Senhor quer colocar a mão sobre você. O Senhor quer expulsar todos esses demônios, esses espíritos que têm lhe curvado, que têm impedido de andar, que têm tirado de você a sua dignidade. Mas é necessário também, meu irmão e minha irmã, que você se deixe encontrar por Jesus. Porque como é difícil que nós também deixemos nos encontrar com Jesus. Muitas vezes, Jesus caminha na nossa direção e nós mudamos a direção para não nos encontrarmos com Jesus. É igual aquela história do farol. Você já prestou atenção quando você vem numa estrada escura? Não sei se já aconteceu com você, mas antigamente eu andava muito a pé, né? Na minha juventude não tinha carro, né? Na minha comunidade não tinha, só tinha um ônibus que fazia a linha duas vezes por dia, dava duas viagens, uma pela manhã e outra pela tarde. Então, eram só duas viagens, uma indo e outra voltando. E muitas vezes eu precisava vir a pé da cidade, tentando carona no caminho, mas muitas vezes vim a pé. E muitas vezes cheguei em casa à noite, a pé à noite, andando à noite nessa escuridão. E eu me lembro quando vinha um carro, né, aquele clarão do carro nos encandeava. E a gente ficava pedindo carona, e aquele carro passava por nós, né, em toda velocidade, muitas vezes amedrontado, pensando até que era pessoas do mal, né, querendo fazer alguma coisa. Aqueles carros não parava, não porque tivesse um coração ruim, mas até por precaução. Era naquele tempo, mas naquele tempo já tinha bandidagem, já tinha assaltos, né? E aí aqueles carros passavam, e quando eles passavam, aquele clarão que eles produziam na nossa visão ficava um tempão, né, em nós, de modo que nós ficávamos cegos. Nós precisávamos parar um pouco, porque senão nós não conseguíamos caminhar. É interessante, quando o carro vinha e focava contra nós, se nós não olhássemos de frente, a gente achava tão bom enquanto ele vinha clareando. Mas depois que ele passava, aí ficava um escuro pior, né? A gente achava até pior do que antes o carro passar. Isso acontece quando nós encontramos Jesus. Quando nós trafegamos numa estrada escura e de repente nos encontramos com a luz de Jesus, esbarramos com Jesus. O claro é tão forte, o brilho é tamanho, que ofusca a nossa visão. Que muitas vezes nós, a tendência é a gente colocar a mão sobre a vista, é a gente voltar para o outro lado, não querer mais caminhar, né?
Mas se nós experimentarmos, ficarmos diante da luz, nós não queremos mais estar na escuridão. Quem é que está numa escuridão, aliás, na luz, para querer escuridão? Eu me lembro que muitas vezes, quando a gente chegava em uma determinada comunidade, como muitas vezes em Extremóis, para quem conhece Extremóis, quem me conhece aqui de perto, quem está assistindo o canal de outro lugar, não, né? Não vai entender. Mas para quem está assistindo o canal e faz parte aqui da minha região, sabe do que eu estou falando. Eu moro em Pitangui, vinha de Extremóis. Então, eu passava naquela estrada toda de Extremóis, que não tinha as casas que tem hoje. Era tudo mato, um lado e outro, né? Uma estrada ruim. E eu trafegava até Estivas. Quando a gente chegava na Estivas, que tinha a claridade da cidade, para nós era uma alegria, mas ao mesmo tempo era uma tristeza quando a gente sabia que tinha que pegar de Estivas, né? Porque não tinha aquela BR que vem hoje. A gente vinha por dentro, de Estremoz por dentro, de Natal por dentro, né? A gente tinha que chegar na Estiva e pegar de novo aquela estrada no escuro. E pegue de novo outra estrada no escuro até chegar, digamos, em Contenda, para depois chegar em Pitangui. E era um sufoco quando a gente chegava numa cidade. E quando a gente chegava num lugarejo, a gente pedia a Deus encontrar alguém que passasse e nos reconhecesse e nos desse uma carona para chegar. Ou quando a gente tinha um dinheiro, a gente fretava alguém ali que tinha algum carrinho, alguma coisa, uma moto, para nos deixar até em casa. Muitas vezes fiz isso, muitas vezes aconteceu isso, né? Meu amigo Adriano, que está aí, se estiver me assistindo, sabe? Muitas vezes me deu carona, me trouxe lá de Estiva para cá, né, para casa, porque era difícil a caminhada. Mas é isso, quando a gente está com Jesus, nós não queremos entrar na escuridão. E não podemos entrar na escuridão. Então é isso que Jesus hoje nos convida, meu irmão, minha irmã. Ele convida a nós nos colocarmos diante dele. Ele quer que nós permitamos que nós tenhamos com ele esse encontro. Ele quer colocar a mão sobre mim, sobre você, e quer tirar de nós todo o espírito que nos encurva, todo o espírito que nos coloca para baixo, que nos deixa, né, doentes, todo o espírito que tira de nós a dignidade, todo o espírito que faz a gente ficar inválido, né, fisicamente, mentalmente, espiritualmente. Então, que essa hora, meu irmão e minha irmã, e que você assiste aí, não leve em consideração as palavras daqueles que não estão felizes com a cura, mas antes leve em consideração essa multidão que se alegra com as maravilhas que Jesus hoje quer fazer na sua vida. E também se alegre com as maravilhas que Jesus quer fazer na vida daqueles da sua casa. Por isso, não pense que não tem jeito. Ah, diácono, meu marido não tem jeito, minha esposa não tem jeito, meu filho não tem jeito. Tem. Provoque o encontro dessa pessoa com Deus. Um encontro verdadeiro. Não um encontro de ficção, mas um encontro real. Porque aí um milagre acontece. Louvado seja Deus. Sim, Senhor, nosso Deus, nosso Pai, nós queremos te agradecer, Senhor, pela proximidade que tu tens para conosco, porque tu nos és tão próximo. Muito obrigado porque enviaste teu Filho, Jesus Cristo, para ser o nosso Salvador, não somente no dia do juízo final, mas ser o nosso Salvador hoje, nos proporcionando um toque de suas mãos sobre nossas feridas, nos proporcionando a expulsão de todos os espíritos ruins, malíficos, diabólicos que nos afligem. Muito obrigado, Senhor, porque iniciamos essa semana recebendo a tua bênção e a tua cura. Que assim seja. E que venha sobre você, meu irmão, minha irmã, a cura, a bênção, a graça de Deus, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.